vocês me pediram e essa é uma das massagens que mais você vai usar para bruxismo, enxaqueca, dor na cervical, tensão na ATM, na mandíbula. Você vai colocar seu polegar lá dentro e empurrar para trás essa junção que tem aqui entre mandíbula e maxilar e massageia ali. Você vai sentir que é uma parte dolorida, é excelente, é uma das coisas que mais você vai fazer. Não precisa fazer de luvas. Se você está em casa, faz no banheiro, lava a mão e faz. Mas se você for fazer em outro lugar ou em outra pessoa, use luvas. Ó. É bem dolorida. Faça isso todos os dias, você vai sentir muito melhor.